Meu irmão, que bom te encontrar. Eu tava aqui esperando. Como é que você tá? Como ele disse, a minha vida foi destruída. Eu tô me sentindo uma porcaria. E você tem a sua parcela de culpa nisso. Portanto, a gente precisa conversar. Não adianta tentar fugir, que eu não vou deixar. Viriato, hein? Será que ele não vai aparecer? Oh, claro que vai. Olha só, eu já tenho a lista de reservas. Deixa eu ver. Esse aqui é o primeiro. Ah, Ricardo Linhares. Esse é um dos nossos melhores clientes. E sempre pontual. Ou seja, se o Viriato não aparecer, eu não sei como é que eu vou fazer. Esse irmão dele não tinha nada que aparecer aqui. Só do jeito que você fala, até parece que o assunto do Viriato com o irmão é uma tragédia. E é? É? Você não faz nem ideia. Dá licença, seu Edgar, você pode vir um instante na cozinha? Claro. Se o Viriato não aparecer... É. Você não acha melhor entrar no restaurante? Lá tem uma adega, é tranquilo. Eu posso explicar tudinho o que aconteceu pra você. Você acha que pode dar alguma explicação? A minha mulher se declara pra você, te pede um beijo na boca, na frente de todo mundo, sai gritando pra todo mundo que não quer nada comigo. Você ainda acha que pode se explicar? Mas claro que sim! Eu nunca dei corda pra Nalva. Nunca! Foi ela que começou com essa história. O dia que ela chegou pra mim pra falar aquilo, eu cortei o barato dela na hora. Dei a maior bronca. Exigi que ela colocasse a cabeça no lugar. Mas não teve a decência de me procurar pra contar tudo o que estava acontecendo? Deixou que eu me iludisse com a mulher que eu amava. Mas eu ia te dizer o quê? Eu não queria fazer nada que provocasse uma crise entre você e ela. Mas fez. Fez sim. Fez. Tanto que contou tudo pro pessoal aí do restaurante. Quando eu cheguei, o tal do Edgar foi logo me reconhecendo. Não. Oh, o marido da Nalva aí. Não, eu não falei nada. Foi a Nalva que ligou pra cá. E todo mundo ficou sabendo. Todo mundo ficou sabendo. Menos eu. Bacana isso, né? Ô, Leandro, você tá nervoso demais, cara. Vamos conversar direito. Eu não quero briga com você. Mas eu vim aqui pra isso. Pra brigar. Pra te mostrar que tem um homem do lado da Nalva. Você pensa o quê? Que eu sou um frouxo? Que minha mulher te dá mole, eu vou deixar passar assim, sem mais nem menos? Você é um belo de um sacana, viado. Minha mulher te deu mole, você gostou, ficou quieto. Você fez de santo pra mim. Confessa, Viriato. Quantos beijos você deu na minha mulher? Quantas vezes vocês se agarraram? Rindo atrás de mim, pelas costas. Hein? Confessa! Foi ela que me agarrou uma vez, cara! E me deu só um beijo. Só um beijo, Leandro. Eu tô falando. Foi tudo uma loucura dela. Eu nem desconfiava até o momento que ela partiu pra cima de mim. Mas eu nunca quis nada com ela, cara. Eu sempre te respeitei. Sempre te respeitei. Eu juro pra você que eu não tenho culpa nenhuma. E eu só não falei nada pra você. Porque eu não queria te ver sofrendo. Você ainda diz que não teve culpa de nada, que a culpa foi dela. É muito fácil você ficar com essa conversa mole. Muito fácil. Ô, Viriato, não foi você que perdeu o amor da sua vida. Não doeu em você como doeu em mim. Mas vai doer agora, seu desgraçado. Mas que isso, meu irmão? O que você tá fazendo? Eu devia te matar, seu desgraçado. Vocês estão se machucando! Vocês são irmãos, não podem brigar! E acaba isso! Não, se acalma, por favor! Me larga! Calma. Me larga, senão acaba matando um! Vingar, Viriato! Vingar se tu é homem! Leandro, para com isso! Você vai complicar as coisas ainda mais! Dois marmães brigando feito um moleque na porta do meu restaurante! Desculpa, mas é que... Onde? Os clientes estão chegando! Olá, bonsoir! Sejam bem-vindos à minha casa! Tira ele daqui, e já, a qualquer preço. Pode deixar, mesmo vamos fazer isso. Vamos, Leandro, vamos. Foi uma tarde adorável, dona Laura. Eu que agradeço a companhia. Não se preocupe, porque os livros vão e voltam. Pode ficar com eles o tempo que quiser, Gisela. Tchau, dona Laura. Tchau, querida. Manda um beijo pro vovô, tá? Ah, sim, mande um por mim. Pode deixar. E voltem sempre. Obrigada. Com licença, dona Laura. Você prestigiou já é tarde. Vai para casa descansar. Obrigado, baronesa, mas eu não vim para isso. Algum problema? Se a senhora me permite, o barão não falou, mas ele parece que voltou chateado do trabalho. É, eu percebi isso. Agora eu vou procurar saber o que, que aconteceu. E obrigada pela sua preocupação. Nada. Boa noite. Boa noite, Sebastião. A Rita, não lhe vi o dia inteiro? Tava na faxina? Nada. Perdi meu dia todo lá na maternidade pra consulta. Mas tá tudo bem com Lady Di e o bebê dela, não?
Só vamos saber semana que vem. Foi pra quando eu conseguir a consulta. Estão em greve ou é falta de médico? Tem barriguda que não acaba mais, Jandira. Tudo menina nova. Se bobear, mais nova até que a Daiane. Não falta gente nascendo nessa vida, porque o resto, olha, falta tudo, não é? Vem cá. E o cigano, se acertou no trabalho? Tá tudo bem, Jandira. Olha, dá licença, viu? Que eu tô cheia de roupa pra passar. Tu dá licença, Jandira. Tomara que cigano não chegue bêbado. E que esqueça, Constante. Cara, é assim, mãe. Tá pensando no quê? Era só o que me faltava. Eu tenho que te prestar conta dos meus pensamentos. O que que tu quer, Daiane? Tô morrendo de fome. Impossível! Tu pisou em casa e já bateu um prato de macarrão. Isso sem contar no churrasquinho de gato que tu comeu na pracinha. Não, nem falo do churrasquinho que já dá vontade. Nossa, eu comi um monte. Também, né, com seu Constantino pagando. Ele é legal, né, mãe? É. E tu é abusada e esganada. Tá, Portugal nem sacou. Tava na maior empolgação de papo contigo, né? Tu nunca mais diga isso, Daiane. Ou eu esqueço que tu tá grávida e dou umas boas chineladas. Ah, não falei nada demais. Vocês estavam de papo mesmo. O que que tem? O que que tem? O que que tem se teu pai ouvir isso? Ele me quebra toda. Ou tu esqueceu que ele chismou com o seu Constantino e me deu uma surra? Hã? Tá, foi mal. Desculpa aí. Não falei de maldade, não. Eu estava aqui pensando que o seu Constantino é amigo de verdade, né? Ele tá sempre aí, te dando uma força. Pois então pensa duas vezes antes de abrir tua boca. Não bastou a mentira que tu contou pra cigano a respeito dele? Ele quase matou o seu Constantino, achando que o pobre coitado tinha engravidado você? É. Esse lance aí foi mal. Ah, mas o Portuga nem parou de falar com a gente por causa disso. Era melhor que tivesse parado. Não, mãe. Isso mostra que o Portuga tem entendimento. Ele viu que eu só faria aquilo pra poder salvar o chão, né? O Portuga entende desses lances de amor, tá? Você que não entende nada. Para de falar besteira, Daiane. E o que que tu entende de amor? O que que tu entende da vida? Anda, vai, ó. E nunca mais fala do seu Constantino, principalmente na frente do cigano, tá? Tá, tudo bem. Entendi. Ô, mãe. E a minha janta? Tá com fome de novo? Daiane! Ó, se tu continuar comendo assim no lugar das cadeiras, tu vai ter um sofá-cama, hein? Tchau, Cia. Tchau, amiguinha. Se cuida, tá? E aí, trabalhando uma esticadinha hoje? Eu ia gostar, gata, mas eu tô pegado. Tá entendeu? Te fazendo de gostoso, né? Não, pra você não, é um cachorro. Dá mole pra mim mesmo. Aí, tá se achando o cara, hein? Tu viu, né? Tu viu, hein? Tchau. Aí, chefe, escuta o que eu vou te falar. Fica ligado com esse cara. Ele não pede licença, não. Já chega logo agregando valor. É, as milhas ele já ganhou. É, tá virando o rei do pedaço aqui, hein? Vocês estão certos. Esse cara tá espaçoso demais. E aí, chefia? Que hora que a gente fecha essa bodega? Bodega é tua casa. Aqui é minha academia. E é bom ficar pianinho, hein, meu irmão? Porque quem manda no pedaço sou eu, tá ligado? É, chamou na xixa, meu irmão. Dá-lhe, chavinho. É na moral, pai. Aí ficou no vaso, Cigarete. Aí, fica frio, chefinho. Se tá pegando alguma coisa, foi fora nossa. Você é que manda. Pode pedir, tá? Amanhã bem cedo tu vai passar na minha casa, pegar meu carro e botar pra lavar. Pode deixar, patrão. Gostoso, hein? É. Valeu, vai embora, minha vida. O quê? A Jennifer saiu? A minha filha estudiosa, aquela que passa dias e noites em cima dos livros? Vai ser um Mecacombi, vai chover. Fecha a janela, vai cair um temporal daqui a pouco. Correndo, fecha. Deixa que eu fecho a varanda. Dona Coivara, corre lá, fecha do quarto. Você não entendeu o espírito da coisa, né, garota? O paizinho falou que ia chover. Deixa pra lá, filhinha. Ele quis dizer que é um milagre que a Jennifer tenha saído, entendeu? Ela não disse um dia? Não, ela não disse. Ela não deve demorar, senão eu teria avisado, né? Essa minha filha é um portento. Ela jamais me deu qualquer tipo de aborrecimento. É maravilhosa. Bom, já que está tudo nos conformes, quem sabe a gente vai lá para a escola de samba. Tá vendo? Eu nunca vi uma pessoa gostar tanto de sorvete. Você matou 3 sundaes, Eleonora. Você tá enganada, minha querida. Eu não gosto só de sorvete, eu gosto de tudo. Lá no hospital,
Eu mal tenho tempo pra tomar um cafezinho. Quando eu saio, eu tô louca de fome. Aí, normalmente, eu arraso com a geladeira lá de casa. Se a gente tivesse numa pizzaria, eu estaria na terceira pizza, com certeza. Eu também gosto de comer, mas moderadamente agora. Eu sou louca mesmo por comida japonesa. Eu também. Também amo. Aliás, a gente podia ir a um restaurante japonês qualquer dia desses. Eu topo. Topo sim. Lá em casa todo mundo é louco em massa, sabe? Meu pai, então... aquele ali não nega as origens. E toma de espaguete, toma de lasanha e toma de nhoque. Adorei, senhora. Pronto. Obrigado. Senhor e senhora Ferreira da Silva. Sejam bem-vindos. Nós desejamos que tenham uma ótima estadia. Obrigado. Bagagens? Não, não temos. A nossa casa está pintando e a minha esposa, ela é alérgica ao cheiro da tinta. Sabe como é que é, né? Nós tivemos que dormir fora. Entendo perfeitamente. Eu também sou alérgico toda a vida. Por favor, Adriano, acompanhe o casal. Obrigado. Mais lindo que eu já vi. Então eu vou fazer o tempo parar. E esse amanhecer vai ser eterno. Now, tomorrow is all there is. No need to look behind the door. You won't be standing there no more. I had my chance. Dance another dance. I didn't even realize that this was all love and no lies. Then lost to you. Nunca amei ninguém assim. Eu esperei até você aparecer pra ficar apaixonado e dizer que te amo. Que cheiro bom que você tem. Doce, suave. Você tem uma pele macia, delicada. Tomorrow's a mystery. I cannot live without a dream. Vanishing from reality. I wanna know, would you come back to me? Now that I finally realize you are my home, you are my life. I need you back. I guess I loved you. Comece a se olhar, sabia? Sou completamente apaixonada por você. Bom dia, velha Elisa. Como tem passado? Olha o assanhamento, senhor barão. Ah, que é isso, Laura. Apenas respondi o cumprimento da moça. Um pouco efusivo demais. Minha querida, aquilo que é bonito deve ser apreciado com alegria. Seca Jolie do Ato Revi. Não acha? Você está certo. A neta da Leonora Pacheco é uma menina muito graciosa. Senhor barão, baronesa. O que foi, Jurema?
Nosso apartamento está pegando fogo? Muito pior que isso. Doutor Leonardo ligou e disse que... Disse o quê, criatura? Maria Eduarda sumiu? Sumiu. Sumiu no meio da noite. Já ligamos para todos os amigos, para todos os lugares que ela costuma frequentar e nada. Vocês são nossa última esperança. Por favor, me digam que ela dormiu aí. Infelizmente, meu filho, eu não posso lhe dar nenhuma notícia. Nós não sabemos nada de Maria Eduarda. Ela não dormiu aqui. É claro que se, quando soubermos alguma coisa, nós avisaremos. E vocês também, por favor, qualquer coisa, nos avise. Até logo. Impossível é uma palavra que não existe no amor. Se você disser que me ama, eu farei tudo para tê-la do meu lado. Você ainda pode mudar o destino. Dia de conferir lá a cadeia de lanchonete. Fui a Saracuruna, Serafim, depois do almoço tem que ir pra Figueira, pra Praça do Rotary. Deve ser cansativo mesmo. Ó, vou tirar um cochilo aqui no sofá mesmo, na hora do almoço me acorda, valeu? Olha, João, preciso falar uma coisa muito importante com você. Que cara séria é essa? Tô ficando preocupado, o que foi que aconteceu? Ainda não aconteceu, mas vai acontecer se você não tomar nenhuma providência. Ah, fala logo, que mistério é esse? Ontem eu estive lá na casa da Eleonora, irmã da Regininha, e eu conheci a mãe dela. É, dona Janice? Gente finíssima. É, gente finíssima, mas ela tá super preocupada aí com esse lance da filha ser rainha de bateria escondida do pai. Acho que ela tá certíssima, João. Isso não vai dar certo. Acho melhor você abrir logo o jogo com o seu Sebastião. Tá falando isso porque você não conhece a peça. Não tem jogo com coroa, não. Se ele souber... Vai proibir. Mas é claro que ele vai proibir, Léo. Você tem alguma dúvida quanto a isso? Regina, se o pai não quiser, deixa pra lá essa história de ser rainha da bateria. Deixa pra quando você for independente, livre, dona do seu nariz. E quando vai ser isso? Esqueceu que ainda tô na faculdade? Depois, Léo. Depois que eu passei a frequentar os ensaios da escola, eu descobri que ser madrinha da bateria é tudo que eu quero na vida. Que sonho mais fútil, hein, Regina? Você devia empregar seu tempo e sua energia em coisas mais úteis, sabia? Olha aqui, Leonora. Eu também acho que você devia sair mais, se divertir mais, mas eu respeito o seu modo de ser. Eu não fico jogando na sua cara que pra uma mulher da sua idade nunca ter tido um namorado é no mínimo esquisito. Ih, menina, pega leve. Eu não tô querendo discutir com você, não. Pelo contrário. Eu só tô querendo ajudar. E você tem que reconhecer que se não fosse eu, outro dia o pai ia te dar mó flagra! Tá bom, é verdade. Eu reconheço que naquela noite você me salvou. E eu aproveito pra agradecer. Mas até aí você querer se meter na minha vida é uma grande distância, Léo! Tudo bem, Regina, tudo bem. Você quem sabe. Ah! A minha parte eu já fiz. Agora é o seguinte. Você não esquece de um detalhe. Você tá envolvendo todo mundo nessa confusão. E o dia que o nosso pai descobrir que a nossa mãe sabia de tudo e escondeu dele, é capaz dele nunca mais perdoar a coitada. Pensa que eu te esqueci, ô Portugal? Não, mas muito me agradaria não voltar a olhar para esses teus cornos, ô cigano.
Tá precisando de uma força aí, companheiro? Não, com um bandido destes você me arranjar sozinho. Eu, se fosse tu, Portuga, não dispensava ajuda, não. Porque quando eu baixar o sarrafo nesse teu couro desbotado, tu vai se arrepender do dia que nasceu. Larga esse pé de cabra. Vem lutar de homem para homem. Ou será que só tem coragem de lutar de mão limpa e de bater de mão limpa em mulher? Eu só vim aqui para te dar um aviso, seu safado. Se eu pegar você de papo com a minha mulher outra vez, pode dar certo. Vai ser a última vez que tu leva o Lero com alguém na tua vida. E se você voltar a me ameaçar, ou se encostar um dedo na Rita, vai ter que ser comigo, seu porco! Calma, não te metes com esse cara. Esse cara é ruim, ele não presta. Calma! Eu vivo a me provocar. Calma. Tá, tá tudo. Obrigado pela ajuda, Venâncio. Não foi nada, calma. Foi alguma coisa, foi. Pelo menos teve a intenção de ajudar. Eu nunca esqueço um gesto de amizade. Bom, eu preciso me acalmar. Vamos beber um trago, eu lhe pago outro. Ah, vamos até ao bar, obrigado. Peraí, peraí, velho. Peraí que eu te ajudo. Não, obrigado. Não precisa, filho. Eu quero entrar nos meus próprios pés. Deixa ele andar sozinho. Se ele teve força pra aprontar o que quis e chegou até aqui, não vai fraquejar agora, não é, Josivaldo? É, Ed, calma. Eu tô aqui. De volta à minha casa. Sua casa é uma pinóia. Só vai ficar aqui o tempo de se recuperar, ficar bom. Não vai esquentar lugar aqui. Pelo amor de Deus, mãe, isso não é hora de falar essas Mas coisas. Um pouco de respeito com seu marido, dona Maria do Carmo, por favor. Ô, Reginaldo! Mãe, eu já te pedi, agora não, por favor. Bora, gente. Trata de ajudar o vovô. Tinha uma blitz no meio do caminho. Foi isso que me atrasou. Desculpe, meu amor. Eu não queria que você se aborrecesse sem eu estar por perto. Ainda bem que você não chegou em tempo. De ver uma cena tão deprimente. Os meninos paparicando o papai. Agora estão lá se esbaldando com ele. Mas eu acabo com esse frejo, eu acabo. Aí, ó. Nossa, que quarto mais grande. Então, era meu e do Viriato esse quarto aqui. Mas agora que o Viriato foi pro quarto do Leandro e do Naldo, o senhor pode ficar aqui. Porque eu gosto mesmo de dormir na salinha íntima quando eu chego da noitada, entendeu? Fica aí no meu quarto mesmo. Tudo bem limpinho, cheiroso, né? Mãe não ia deixar por menos. É, sua mãe sempre foi muito prestimosa com as coisas de casa, sabe? Eu me lembro como se fosse hoje de ver ela na beira do rio, lá, lavando os coelhos de vocês, lá em Belém de São Francisco. Era eu mesma quem lavava. Só que agora não tenho mais tempo. Fico você agora aqui em minha casa, deitando em meus lençóis, se secando com minhas toalhas. Aí é que eu vou ter menos tempo ainda. Mãe, eu te peço por enquanto pra evitar qualquer tipo de discussão. É pra preservar a saúde dele e a sua também. Mãe do Carmo, muito obrigado por ter me recebido em sua casa, viu? Não me agradeça, agradeça a seus filhos. Se tá aqui é porque eles quiseram. E vamos aproveitar, já que nós estamos botando as cartas na mesa, eu quero te apresentar meu companheiro de muitos anos. Dirceu de Castro, jornalista. Prazer, seu Dirceu. O senhor pode me chamar de Josivaldo. Será que não seria melhor a gente sair? É, deixar a mãe ficar conversando com o pai mais à vontade, né? Tanto tempo que eles não ficam a sós. Claro, mas claro, meu amor. Achei a ideia maravilhosa. Vamos. Mas quem disse a vocês que eu quero conversar com esse sujeito? Eu não tenho nada pra falar com ele. A não ser que a gente fale do passado. Mas aí não vai prestar, não é não? Que eu vou falar tanto, é tanto. Eu vou lhe dizer tanto desaforo que você é capaz de ter outro derrame. Aí vai se danar de vez. É claro que eu não preciso conversar com esse traste. Vamos sair daqui do quarto e deixar ele sozinho.
E parem de paparicar dessa maneira. Ele vai sentir um gato daqueles castradões, bem gordões que ficam numa casa. Castrado não, que eu ainda sou muito macho, viu? Não sei, não. Se fosse, não teria sido abandonado pela outra. Bem, vamos deixar de papo. Vamos saindo, meus filhos, vamos. Vamos, vamos, meus netos. Até mais, seu Júlio. Até mais, amor. Tchau, Plínio. Tchau, velho. Leandro, tchau. Tchau, pai. Tchau, tchau. Obrigado por tudo, hein? Imagina. Obrigado mesmo. Ai, tudo limpinho. Cama quentinha. Sem falar esse cheirinho de comida que vem lá da cozinha. Fora o bolso cheio de dinheiro. Calma. Daqui eu não saio mais. Castrado. Você vai ver. Isso é o que ele pensa. Se ele acha que vai se abancar de vez e vai fazer parte de minha vida novamente, ele tá muito enganado. É só o tempo dele ficar bonzinho de novo que eu toco ele daqui pra fora. Será que ele sentiu uma pressão e desmaiou? Ah, eu não quero nem saber o que foi, mas daqui eu não saio. Daqui eu não saio, não. Sou obrigada a insistir. É uma temeridade liberá-lo sem um exame mais completo. Se alguma coisa acontecer, Eleonora, eu não vamos vou respeitar a vontade dele. É a vontade dele, dos filhos também. Ele fica aqui. Pronto. Agora vamos deixar ele em paz, fique em paz, tá? Vamos sair todo mundo, vamos, vamos, é fique isso, em paz. Gente, acho melhor deixar ele. Obrigado, obrigado. Obrigado. Oxe. Muito obrigado, hein? Minha esposa. Eu só espero que ninguém aqui se arrependa dessa decisão. Eleonora, se o velho tivesse mal mesmo, eu ia ser o primeiro a implorar que você desse um jeito. É só que não é isso, né, Plínio? Então não vejo por que razão mandar o pai pro hospital. Pois eu ainda digo, é pra lá que ele devia ir. Meu amor, você tem certeza que fez o melhor pro teu pai, hein? Não, porque talvez outra pessoa queira se responsabilizar pela situação dele e queira decidir. Alguém aqui se habilita? Eu é que não. Eu acho que esse assunto é dos parentes. Eleonora seria responsável pelo seu Josivaldo? E se ele, de repente, tiver um outro ataque lá no hospital? Se ele se afligisse, sofreu outro derrame? Nada disso, nada disso. Eu que sou filho aqui, ninguém vai passar por cima do que eu acho. Eu concordo. Vamos respeitar a vontade do pai. É. Nada de hospital. A não ser que minha mãe tenha uma opinião diferente. Eu? Por mim, esse assunto tá encerrado. E isso quer dizer? Quer dizer que o traste fica. Bom, então se tá tudo certo, vida que segue. É isso aí. Vamos? Vamos. Tchau, minha mãe. Até logo, dona Maria do Cama. Desculpa te receber assim deitado aqui. Meu estado não permite que eu me levante, mas se você quiser, eu fico em pé na hora, hein? De pé ou deitado, doente ou não, morto ou enterrado, pra mim tanto se me dá. O que me importa é que chegou a hora, Josivaldo. Hora de quê? A hora de eu despejar tudo que tá entalado aqui, minha garganta. E você vai ter que me ouvir. Eu quero lhe dizer que a última vez que o senhor me engana fingindo que teve um piripaque. Calma, chega a ser maldade achar que é fingimento. Tu me conhece bem, sabe que eu odeio hospital, médico, remédio, essas coisas. Pois eu espero que você no próximo ataque continue fingindo. Ah, mas que insistência. E fique bom logo, como foi hoje. Porque eu não vou me preocupar com você, nem vou lhe cuidar. Eu tava desacordado, eu não sabia que tinham lhe chamado. Eu não tenho a menor intenção de atrapalhar a sua vida, não. Ótimo, pois não vai mais me atrapalhar. Você pode babar, pode se entortar, pode revirar os olhos, que eu não tô nem aí. Não rale assim comigo, Maria do Carmo. Eu não fiquei doente por querer.
E se mandaram lhe chamar pra me acudir é porque tu é minha esposa. Se me chamar de esposa novamente, eu lhe parto a cara. E desse por contendo eu não lhe obrigar a me chamar de Dona Maria do Carmo. Oh, meu Deus do céu, tenha piedade de mim, mulher. Eu sou um homem velho, cansado, eu sou um coitado. Eu já fiz de tudo nessa vida, não tenho nada. Tem sim. Tem sua mulher. Cadê ela? Era só uma aventura. Não era não. Quando eu cheguei no Rio, você já estava bancado com ela em São Paulo. Cadê ela? Me abandonou. Me trocou por outro. Ah, é mesmo? Pois se ela lhe trocou é porque você não valia nada. É você que eu amava. Se você repetir isso de novo, eu lhe arranco a liga, tá me ouvindo? Mulher danada de ruim, isso. Sou ruim, sim. Com você, eu vou ser ruim sempre. Eu não vou ser ruim, eu vou ser péssima. Mas mesmo assim, você quer se abancar em minha casa e tentar sugar tudo que eu tenho e conseguir sozinha, como se fosse um parasita. Porque você se escafedeu, você me abandonou, você me trocou por outra e deixou eu e seus filhos morrendo de fome. Me perdoe, Maria do Carmo, eu sou um vencido na vida. Eu fiquei iludido com aquela história de riqueza na cidade grande, mas um nordestino que se deixou envolver por isso. Eu errei muito, só fiz besteira na vida, só besteira. O que você fez ou deixou de fazer, não tô nem aí. Pare com esse choramingo todo. Não vai me comover. Deixa de ser dura, mulher. Eu tô me recuperando de um derrame. Eu já disse pros seus filhos. E vou repetir aqui em sua frente. Eu quero que você morra.